A etapa do PAC Saneamento vai destinar 5 bilhões de reais para municípios do chamado Grupo 3, que possuem menos de 50 mil habitantes. Podem concorrer aos recursos, por exemplo, projetos de captação ou tratamento de água, uma área em que o Estado é deficiente. Tem bilhões de recursos a serem investidos. O que falta é a orientação de como elaborar esses projetos. O trâmite burocrático é obrigatório na estrutura federal. Os municípios têm que encaminhar propostas, né, atendendo aos critérios previstos nos nossos normativos, por isso que é importante o município estar lendo os nossos normativos para poder escrever propostas que se enquadrem no que o governo federal está querendo. Restando duas semanas para que as prefeituras enviem propostas, Santa Catarina tem motivos para se interessar pelos recursos. Na primeira etapa do PAC Saneamento, o Estado ficou com 1,5 bilhão dos 40 bilhões liberados pelo governo federal. Agora, dos 293 municípios catarinenses, mais de 90% podem concorrer. E continua preso servente de pedreiro de 22 anos, acusado de agredir com socos no rosto o enteado de apenas 3 anos ontem em Palhoça, na região da Grande Florianópolis. O suspeito pelo crime estaria drogado no momento da agressão. As imagens revelam as marcas provocadas pela agressão. O menino, de apenas 3 anos, ficou com o rosto totalmente coberto por hematomas. O servente de pedreiro, de 22 anos, teria espancado a criança por um motivo banal, simplesmente porque o menino urinou em cima da cama. Depois da violência, o acusado ainda submeteu a criança a um banho gelado ontem pela manhã, quando fazia cerca de 12 graus aqui em Palhoça. O acusado foi enquadrado na Lei Maria da Penha e deve responder por lesão corporal e também por tortura. A polícia e o Conselho Tutelar de Palhoça seguem acompanhando o caso. A nossa equipe falou com o acusado hoje pela manhã. O suspeito pelo crime nega todas as acusações. O que aconteceu? Que eu estava drogado, alcoolizado, mas eu não espanquei ele tanto assim que nem eles falam. De dar banho de mangueira na rua, nada disso aconteceu. O que aconteceu? Aconteceu que eu bati nele, bati, mas não assim a ponto de espancar, sabe? E fui dar um banho nele no banheiro. E não banho de mangueira na rua, que nem eles falaram. A polícia enviou hoje o inquérito ao juiz, que vai determinar se o acusado permanece preso ou fica livre durante as investigações. Até a decisão judicial, ele continua na cadeia. Com o frio, surgem lindas paisagens. As cidades da Serra Catarinense lotam de turistas que buscam as baixas temperaturas. Mas no mesmo frio, em que muitos se divertem, outros sofrem com a carência e a falta de condições básicas de sobrevivência. Acompanhe na reportagem de Odilon Zanquete. Para a maioria das pessoas, o frio lembra lugares aconchegantes, belas paisagens, bebidas quentes, descontração. Estamos em São Joaquim, a cidade que é considerada a mais fria de todo o país. O lugar faz a alegria dos turistas, bons hotéis, clima de cidade europeia, tudo muito legal. Não muito para quem mora na periferia da cidade. A falta de recursos, mais o frio é igual a sofrimento para muitas famílias. Vamos a um exemplo. Esta é a residência de seu Valmir. Ele vive com a esposa e mais 4 filhos. Vamos conhecer um pouco da história e como vive a família. Seu Valmir sofreu um acidente no trabalho e está parado. A esposa, dona Fabiana, tem que cuidar dos filhos. Seu Valmir é quem mostra as condições da casa, que está precária. Pelas frestas entra o vento. Com a pouca roupa, o fogão a lenha esquenta os 6 moradores. A maior preocupação é com as crianças. Não tem apoio nenhum da prefeitura aqui. E ninguém? Não, nós só temos um pastor que de vez em quando vem aqui e traz alguma coisa para nós. Falta de roupa muito quente, né, que eles não... Não tem muito. A seguir, a Defesa Civil realiza monitoramento em cidades do norte de Santa Catarina em função das chuvas dos últimos dias. Até já. A Defesa Civil do Litoral Norte de Santa Catarina está fazendo um trabalho de monitoramento das regiões de encostas depois das fortes chuvas dos últimos dias. Acompanhe com o repórter Brian Corman. Nos últimos 6 dias, choveu aproximadamente 40 milímetros nas principais cidades do Litoral Norte. A situação preocupa a Defesa Civil, que começou um trabalho de monitoramento em áreas como essa, de encostas e de risco, nas cidades de Penha, Navegantes, Itajaí, Balneário Camboriú, Camboriú, Itapema, Porto Belo e Bombinhas.
Só em Balneário, o monitoramento é realizado duas vezes por dia. Qualquer barulho diferente ou qualquer movimento de terra, sair do local imediatamente e comunicar a Defesa Civil. Em Itajaí, o principal ponto de monitoramento é o interior da cidade. O trabalho começou nesta segunda-feira, depois que o sol apareceu. No final de semana, a cidade foi atingida pela maré alta. Neste ponto da Avenida Beira Rio, onde fica o ferry boat, a água tomou conta do lugar. Algumas ruas da região foram bloqueadas pelo avanço da água. A maré está alta e a água está crescendo. E nós já estamos preocupados, já temos tudo na rua já, esperando a levantar as coisas para poder sair, né? Tá certo. Em Joinville, a Secretaria de Saúde continua monitorando os catarinenses que estiveram no mesmo ambiente e uma vítima de sarampo. A doença, se não diagnosticada e tratada a tempo, pode levar à morte, inclusive. Essas pessoas estão sendo monitoradas, não têm sintoma nenhum de sarampo até agora, estão passando do período de incubação, que é o período que as pessoas podem desenvolver a doença e apresentar os sintomas, estão todos bem. A maior parte deles ou já tomou a vacina anteriormente, quem não conseguiu comprovar como está sem sintomas vai tomá-la novamente, e os outros já estão vacinados. O sarampo, ele pode complicar e pode levar a pessoa até a óbito em alguns casos, mas depende da imunidade associada e outras questões. Mas as principais coisas que chamam a atenção no sarampo é febre alta, acima de 38, e eritema. Então, tendo febre alta e alterações na pele, procure o profissional, né, o médico da sua confiança, para fazer um diagnóstico e verificar se pode ser sarampo ou não. Prates, e os brasileiros classe média que estão em plena gastança no exterior, hein? Como é que essa gente faz poupança? Boa noite. Boa noite, Marcelo. Olha, o assunto, Marcelo, é repetitivo, mas eu preciso fazer aqui a minha parte. A economia internacional está em turbulência. Imaginar que o Brasil não sofrerá consequências desta turbulência é ser muito ingênuo. Nós aqui também não vamos muito bem. Então eu tenho duas manchetes comigo recolhidas no fim de semana. Primeira delas, e a gastança lá fora continua. Brasileiros da classe média, para baixo, não é o brasileiro classe A, esse sempre teve dinheiro. Brasileiros da classe média, para baixo, estão viajando para o exterior e gastando como nunca. Outra manchete, cresce o endividamento familiar. Eu não tenho nada a ver com isso. Se o camarada se endividar, é problema dele. Não é. Não é. É problema nosso. O sujeito vai perder o sono, vai produzir mal no trabalho, vai brigar com a mulher, vai ter o ritmo cardíaco alterado. Ele vai se encrencar existencialmente por dentro e por fora do corpo físico. E isso com reflexos na economia, com reflexos na saúde das pessoas. As pessoas não pensam no amanhã. Hoje é o primeiro dia do amanhã. Eu fico constrangido em dizer isso. Quem não faz poupança hoje, nada vai ter no amanhã. Havia um velho lema da Caixa Econômica que dizia, quem poupa não pede emprestado, é isso. E quem não pede emprestado é feliz, porque tem na hora da necessidade. Tudo bem, o lazer faz parte da vida, faz parte da saúde psicofísica das pessoas, mas ter um dinheirinho guardado, não confundir desejo com necessidade, faz bem à saúde, faz bem à economia e todos seremos felizes. Adianta dizer, perco meu tempo. Resolve ou não, né? A seguir, uma entrevista exclusiva com o governador Raimundo Colombo aqui no SBT News. Até já. Em entrevista exclusiva ao vivo no SBT Meio-Dia de hoje, o governador Raimundo Colombo falou sobre diversos assuntos durante os 6 primeiros meses de governo. Confira agora aqui no SBT News que o governador também fala sobre a greve na educação do Estado. Eu acho que o governo precisa pagar melhor as professores. Eu abrigo a reivindicação. Acho que ela é justa e que nós temos que fazer uma série de ajustes internos e avançar nessa questão. E esse sempre foi meu entendimento. Agora, a reivindicação é essa. A forma de apresentar ela também se justifica pelos meios. Mas, na verdade, neste momento, o bom senso, eu acho que é voltar às aulas. Nesse sentido, nós avançamos um pouco, quer dizer, nós estamos discutindo isso desde o começo, nós estamos terminando o sexto mês do nosso governo. E a questão do pessoal, nós estamos fazendo um grupo de trabalho para analisar o quadro como um todo, a saúde, a segurança pública, nós estamos construindo alternativas.
Agora, o que, que nós avançamos para que a greve realmente termine esse ciclo e voltem às aulas? Nós assumimos o compromisso de repor integralmente a regência de classe, que ela foi distribuída na tabela, a partir de 1º de janeiro. E já a partir de agosto, né, nós vamos escalonar esse crescimento, dando uma parcela de recuperação já agora, de 17 para 20, de 25 para 30, o total é 40 e 25. Então fica uma parcela que será integralizada a partir de janeiro. Eu senti que os líderes, na sua maioria, entenderam que há um avanço significativo. O senhor acredita no fim da greve? Acredito e acho que é necessário que isso aconteça, até porque a gente não quer estabelecer um confronto, porque a educação é uma responsabilidade muito grande que precisa ser construída em parceria, em harmonia. Se há um confronto agora, e por isso a vontade de dialogar, de construir, impede que a gente melhore a educação. Hoje a educação é um grande desafio, por uma realidade que o Prates tem abordado sempre. O aluno chega hoje, resultado de problemas familiares, de base familiar, na sua maioria, que são problemas estruturais da nossa sociedade. Ele chega com uma realidade de droga, que é uma ameaça muito forte. Ele chega com um nível de informação e tecnologia bastante diferenciada do preparo que os próprios professores tiveram. Então, a crise da educação é uma crise profunda. A salarial é uma parte importante dela, mas existem outras coisas que nós temos que fazer em paralelo. Por isso, uma grande responsabilidade, isso não pode ser feito em confronto. Ele tem que ser feito somando forças, professores, as ações administrativas do governo, as ações pedagógicas, para a gente, de fato, melhorar a educação e, com isso, melhorar a nossa sociedade. A greve terminando, há um plano para a recuperação dessas aulas, governador? Sim. Nós fizemos um entendimento com o sindicato, eles vão nos apresentar, junto com a nossa parte pedagógica da secretaria, um plano de recuperação que permite a normalidade do ano letivo e nós também vamos, em seguida, fazer o pagamento dentro desse processo da recuperação e as coisas voltam ao normal. O que é importante agora, e eu peço isso em nome do governo, mas, sobretudo, dos pais e, mais ainda, dos estudantes e para o bem da educação, que os professores voltem à sala de aula. Nós estamos abertos ao diálogo, nós compreendemos a reivindicação, nós queremos melhorar e vamos melhorar o salário e vamos construir um clima de melhoramento da educação em Santa Catarina e para isso nós precisamos de parceria. O que é importante agora é que as crianças, que os professores voltem à sala de aula e que a gente continue conversando, dialogando e construindo o futuro da educação, que é um fator fundamental para melhorar a qualidade de vida e para assegurar a qualidade de vida da nossa sociedade. Esta greve é longeva, é extensiva ao ponto em que está, porque os professores, os grevistas apostam na estabilidade? A estabilidade do serviço público é um componente fundamental para qualquer movimentação interna e é um limitador para ações nossas. Ela é realmente um equívoco da parte de gestão pública no Brasil, ela engessa profundamente. A partir do momento em que eu não tenho uma legislação que me permita premiar o bom funcionário, o seu mérito, e nem posso punir o mal, eu tô absolutamente, o gestor público está engessado. Então, você tem que exercer o diálogo na sua plenitude. Alguns confundem isso com, assim, um pouco interesse ou fraqueza, não é. É que se você quer, de fato, mudar, você precisa ter a coragem de enfrentar a questão com o objetivo de transformar. Não dá para querer impor a sua vontade ou fugir dela. Você tem que realmente construir um cenário. Mas a estabilidade é um óbvio, sim. O que a população pode esperar de seu governo para conter o avanço da criminalidade a curto prazo? E na saúde, como o senhor pretende resolver o estado precário dos hospitais e melhorar o atendimento às pessoas em todo o estado? Bom, em relação à segurança pública, de fato, nós temos que aumentar o efetivo. A nossa capacidade de preparar um soldado é de 7 meses e o nosso máximo é 480 por vez. Então, o primeiro grupo já está bem adiantado, nós vamos poder, em agosto, já colocar à disposição da sociedade. Já estamos chamando o segundo grupo. E nós fizemos um remanejamento interno e vamos criar em 7 batalhões, com 80 novos policiais em cada um, nós vamos formar mais 560. Então, nós estamos falando de um universo aí de 1.500 e poucos novos soldados. É claro que neste período de 12 meses vão se aposentar 450. Então, nós vamos poder colocar mais 1.000 e poucos a mais. E é o nosso limite máximo. Não há como você qualificar mais pessoas nesse sentido. A mesma coisa na Polícia Civil, a mesma coisa nos bombeiros, né? Nós também, no sistema prisional, nós estamos fazendo o presídio de Chapecó, de Lages, de Tubarão. Entregamos já o de Itajaí. Estamos fazendo a penitenciária em Itajaí. E hoje ainda eu devo assinar o decreto desapropriando o terreno para fazer a penitenciária de Florianópolis. E ter mais 5 sendo feito projetos para nós começarmos. Em relação à saúde, nós encaminhamos um projeto de lei para a Assembleia,
onde nós vamos, através do recolhimento da dívida ativa de um programa especial, nós vamos poder injetar mais cerca de 200 milhões de reais, além do que nós já estamos fazendo, para melhorar todo o sistema. Semana passada eu entreguei em São Miguel do Oeste, junto com o secretário Dalma e com a nossa equipe, a nova UTI, super bem equipada, do Hospital de São Miguel do Oeste, e um novo centro cirúrgico, realmente um modelo para o Brasil. E sábado nós iríamos ativar a ampliação da unidade da UTI em Chapecó, mas aí com o mau tempo a gente não podia, ela já começou a funcionar. E nós temos uma série de planejamentos, vamos ativar imediatamente a emergência do Celso Ramos, vamos entregar aqui em Florianópolis o Hospital Florianópolis, estamos melhorando e fazendo um planejamento para toda a rede. Nós vamos lançar isso ainda dentro de 20 dias com a fonte, com os recursos que nós guardamos, que nós economizamos para começar a fazer e eficientizar o serviço de saúde, que é uma grande prioridade. Acertei também o início das obras do Centro de Saúde em Itajaí, que vai ser todo o tratamento dos especialistas, as policlínicas, que nós vamos começar a construir 12, a de Caçador também já está pronta. Então, nós temos um programa arrojado, né? E eu tenho certeza que nós vamos conseguir melhorar a qualidade do serviço de saúde, e isso é importante que seja feito. 6 meses de governo, né, governador? O senhor esperava um início de mandato assim tão difícil como esse? A sociedade, ela está muito mais exigente. O que é isso? Isso é muito bom, né? Eu acho que a classe média agregou cerca de 40 milhões de brasileiros. Essas pessoas têm posição. Uma coisa é a pessoa desempregada, humilhada, ela raramente vai se expor a dar sua opinião. Outra coisa é a pessoa trabalhando, a pessoa com suas convicções, com a sua realidade de vida presente. Então, isso é um fato. A segunda questão é que, em paralelo a esse dinamismo da sociedade, que resulta também das redes sociais, do nível de informação das pessoas, o que causa uma revolução interna no nosso país, que bom que é assim, nós temos um Estado lento, um Estado brasileiro, burocratizado, de costa para as pessoas, e é dentro do processo de estabilidade e tantas outras coisas que engessam o serviço público, uma classe política que às vezes está desgastada, desmoralizada, que não é proativa. E, em paralelo a tudo isso, você tem hoje um movimento na sociedade. Por quê? Porque a inflação de consumo é maior do que o ganho salarial das pessoas, isso é um fato, e houve um endividamento exagerado das pessoas. Isso incentivo do governo, que realmente pediu para todo mundo comprar caro, fazer uma série de dívidas, e agora chega no final do mês a um contra-cheque menor, um saldo menor. Então vai ser um período, não de 6 meses, vai ser um período de 4 anos de muita exigência. Não tem nenhuma obra nossa parada, tem uma ou duas que a gente está revendo a sua atividade, como o centro de eventos aqui em Florianópolis. Não tem nenhum serviço público que perdeu qualidade, não tem nenhuma conta atrasada, quer dizer, não tem nenhum problema de ordem moral no governo. Nós temos absoluta consciência que nós estamos planejando, montando a estrutura, agora que está na hora de lançar. Houveram fatos especiais, como, por exemplo, as enchentes, que tomaram muita energia nossa, a greve, que é sempre um momento difícil, né? E eu espero que ela agora se encerre. Eu acho que a sociedade quer isso e nós temos que fazer com que isso aconteça, né? E também essa questão da fuga, né, da penitenciária, que foi um fato diferente do nosso controle. Estes 6 meses, nós, de fato, fizemos um esforço de gestão muito grande, nós fizemos uma poupança. E dentro de alguns dias, nós vamos lançar um plano arrojado de obras e de aperfeiçoamento nos serviços públicos que darão a cara do governo nos próximos 3 anos e meio. Qual vai ser a obra desse pontapé que o senhor destacaria? Não, nós vamos lançar em cada área um programa de obras. Por exemplo, nós vamos, dia 12, lançar um mutirão na saúde. Nós vamos fazer, numa primeira etapa, 20.400 cirurgias, né, especiais. Nós estamos melhorando todas as UTIs. Quer dizer, melhorar o serviço é uma coisa fundamental. Às vezes as pessoas... Mas uma obra nova... Pessoal, a coisa mais importante é terminar as que estão em andamento. Nós estamos fazendo 400 quilômetros de estrada, nós estamos fazendo mais de 100 obras nesse momento, que nós queremos terminar elas. A manutenção disso é muito cara também, né? Muito cara. Só no programa rodoviário nós vamos lançar um programa de cerca de 600 milhões de dólares, né? Que vai ser por 3 anos e meio. Acompanhe detalhes desta entrevista exclusiva ao SBT no portal sbtsantacatarina.com.br. O SBT News termina aqui. Assista agora ao SBT Brasil. A todos uma boa noite e obrigado pela audiência. Tchau.